mostrar um pouquinho aqui pra vocês de como é que é as coisas aqui no pit lane. Vamos lá. Acabou de abrir o box. Os carros estão entrando na pista. Trabalhando ali, ó, possivelmente alguma coisa de trambulador. Ó, aqui, ó, se você assiste Acelerados, você conhece esse pedaço aqui e essa reta, ó. E agora a gente tá bem de perto. Olha os caras passando aí. Isso aqui é demais. Mas deixa eu mostrar aqui pra vocês, tá? Hoje é um dia de treino livre. Como é que funciona o treino livre? A gente vai pra pista, testa o carro, anda e tenta fazer o acerto, o melhor acerto que ajuda a gente a ir mais rápido. Então, é muito comum nesse dia de hoje, por exemplo, você ver muitos carros andando na pista, entrando diversas vezes no box, como é o caso desse daqui, ó. Aí por que que a gente faz isso? Geralmente a gente passa informações aqui para os mecânicos falando o que que a gente está sentindo no carro, para eles darem uma olhada em alguma coisa, ver se precisa ajustar alguma coisa aqui na hora. Se não, eles acertam isso depois, entre os treinos, vai ter um tempo que os mecas vão mexer no carro. Então esse é o tempo que a gente sente o carro totalmente na pista, para trazer as informações para melhorar o carro para o segundo treino e consequentemente para classificação também. Nessa pista aqui, a gente só usa 4 marchas, não usa 5. Usa só 4. Por causa dessa reta aqui, ela não é longa o suficiente para a gente engatar uma quinta. Deixa eu falar uma coisa bem importante para vocês aqui. Tá um calor. Tá um calor aqui no Velocitar. Que são agora, deixa eu pegar aqui certinho, são 9:30 da manhã. Mas tá um calor tipo do meio-dia isso aqui. E gente, uma coisa muito importante, que nem eu vou entrar na pista agora, 2:50. Você imagina, se tá calor agora, você já imagina nesse horário. Então assim, é uma coisa muito importante pra gente se preocupar em dias como esse, é se manter bem hidratado, tá? Porque é muito fácil você desidratar numa condição de clima dessa. Tá? Então, beba bastante água, toma isotônico para ajudar você a ficar bem hidratado, porque senão você passa mal, cara, e aí você acaba com o teu final de semana. Beleza? Então é isso, depois eu vou trazendo mais coisas aqui do dia a dia, mostrando para vocês como é que tá. Beleza? Tem previsão de chuva hoje, mas por enquanto tá tranquilo. Tomara que chova bem pro final da tarde e não no momento que nós iremos pra pista. Beleza? Valeu!
Acabou a sétima etapa do Campeonato Paulista. É... bastante mosquito e bastante calor aqui, viu? E olha, é... que etapa emocionante. Várias, várias ocorrências de pista aí. E... mas assim, pra mim foi uma corrida ali um pouco mais tranquila. Eu tava lutando muito contra o calor. É... me desgastou muito calor, então o preparo físico é muito importante. É... e ficou cada bem, mais... bem evidente, porque essa de longe foi a etapa que mais me desgastou fisicamente. Eu tô muito, mas muito cansado mesmo. É, não foi fácil fazer as duas corridas, porque tava muito, muito quente. Essa corrida da tarde foi um pouco mais, é, mais fresca, digamos assim. É, mas assim, valeu, eu consegui evoluir. A pista tava muito quente, né? Foi bem desafiador fazer essa segunda etapa. É, essa segunda corrida, perdão. Mas, gente, que legal poder estar aqui, que legal poder fazer as duas corridas e ver que eu tive evolução de uma corrida para outra, de um treino para corrida. E para mim isso é o mais importante, porque o pódio talvez não venha tão rápido quanto a gente queira, na verdade, né? Mas tudo isso é um processo de construção, né? A gente tem que melhorar, evoluir, e eu tenho certeza que eu estou no caminho certo. É, graças aqui a toda a equipe da Fórmula V, graças a todos os meus patrocinadores, a Lacalle Race Group, a Green Auto Care Blindagens, a Urbana, a Baisales Motorhome, o CPP Guarulhos, a Lazy Kart Guarulhos Online, e toda a equipe aqui da Fórmula V que ajudam a gente bastante a ir mais longe. Então fica aí, confira as onboards, confira a emoção que é estar aqui no Velocitar. E gente, muito obrigado por acompanharem, muito obrigado pela torcida, e vamos que vamos para a próxima etapa, grande final em Interlagos. E olha, é pontuação dobrada, então a disputa vai estar muito, muito mais acirrada, e vamos buscar os caras do topo, que a luta nunca termina, e vamos com fé e com força. Valeu, tchau, tchau.